flancos abdominais estão grandes. A pança tá grande também. Vou fazer meu projeto pra secar, vou voltar a ficar seco. Amor, olha pra mim. Não, gravar mais coisa, eu tô ó, amor. Tá ódio o quê? Feia. Tá feia? Tô. Aonde tá feia? Para de gravar, amor. Rapidinho, só um pouquinho assim. Olha pra cá, olha pra cá. Olha minha sobrinha lá. Seu paparazzi. Olha minha sobrinha. Ah, tá longe, não dá nem pra ver. Liga. Mulher. Aí galera, estou nesse lugar belo aqui. Passarela da Rondon, super escuro, 11 da noite. Estou aqui, eu voltando pra casa. Tava vendo meu chuchuzinho, minha Rafaelinha, minha pequena grande mulher. Estou aqui voltando pra casa. Hoje foi um dia super produtivo. Foi 18º dia do meu projeto do Seco do Saara. Furei a dieta nenhum dia, continuo fazendo 100%, meu máximo. Hoje foi um dia onde eu comi bem, não senti fome igual ontem. Ontem eu senti muita fome comendo pouco, hoje já não senti fome. Hoje eu fiquei super tranquilo, consegui ter um desempenho bom no treino. Antes de treinar, comi 200 gramas de arroz e 250 de frango. Uma comida boa, uma quantidade boa. Bastante, pra quem não sabe, é bastante. Não fiz intenso, fiz moderado, porque eu não funciono bem com cardio intenso. Eu funciono bem com cardio lento e moderado. Tô dando meu máximo. Tô aqui gravando esse vídeo nessa rua perigosa. Mas eu não tenho medo, porque eu sei que tudo vai dar certo. Espero que dê. E eu quero, galera, que vocês acompanhem esse projeto, que tá bom demais e vai dar bom. E eu vou conseguir chegar nos meus objetivos, vou conseguir secar. Já tem 4 dias de projeto. Hoje é o 18º. Comecei no dia 14 de janeiro, hoje é dia 18. E eu tô indo muito bem. Tô secando rápido. Pô, é porque você não tem como mostrar o shape aqui, porque eu tô segurando o celular pra gravar. Ah, mano, já tô bem mais seco comparado ao que eu tava antes. Eu tô fantástico até. Aqui é a Praça da Rondon. Aqui é a famosa Praça da Rondon. Já é praticamente minha casa aqui já. Eu já moro praticamente aqui. Vamos pegar a visão? Enquanto eu vou gravando, eu vou falando com vocês enquanto eu vou gravando a passarela. Mano, só fazendo churrasquinho. Meia-noite, né? 11h50. Só fazendo churrasquinho. Só é doido mesmo. Comer um churrascão, essa câmera principal fica bem melhor. E olha só, esse aqui é meu, esse ambiente é minha casa praticamente. Eu moro aqui desde sempre. E galera, tô curtindo muito fazer esse projeto. Tô curtindo demais. Vocês têm que entender, galera, que fazer um projeto assim é bom pra caramba, é incrível, faz vocês crescerem, faz vocês aprenderem a conviver com a fome. Vou voltar a filmar minha focinha. Galera, eu tô gostando demais, véio, sério. Eu quero chegar daqui a 20 dias, 30 dias e falar, mano, quanto eu me dediquei por esse corpo. Esse aqui é o bagulho que os velhinhos fazem, que vale até pra mim também. Praça bonita dessa, pra quem conhece, que é perto do Gramacho, perto da Laureano, Rondon, perto do Sarapuí, perto de tudo. Moro aqui em Caxias, galera. Você que tá me vendo é de Caxias, já deixa seu salve. E eu vou conseguir, galera. Vou botar um shape seco. Tô fazendo tudo certo. Treino, alimentação, paradinha, tá tudo perfeito. Eu sou meu próprio coach, não tem ninguém me auxiliando. Eu sou o dono do protocolo, dono da dieta, dono da dedicação, dono da força de vontade. Vou botar aqui, essa aqui já é a rua da minha casa. Eu já moro aqui nessa rua. Eu já sou o dono da dedicação, dono de tudo. Então, se der errado, é culpa minha, culpa da minha dedicação, falta de dinheiro pra dieta, porque dieta é caro pra caceta. Pra quem não sabe aí, um dos maiores problemas dos marombeiros é a dieta. Porque o bagulho vai ser caro, dieta, velho. Dieta é um bagulho. E esse vídeo aqui é mais pra isso mesmo, falar pra vocês que eu vou conseguir, que vai dar certo, já tá dando certo. E agradecer a todos que puderem estar acompanhando o projeto, deixar o like, ler a descrição do vídeo. E já tô quase chegando em casa já, tá bem perto. E eu quero falar pra vocês o seguinte, galera, que esse projeto possa motivar vocês a colocar um shape, possa motivar vocês a mudar de vida, possa motivar alguém que você mandar esse link pra mudar de vida junto comigo. Porque eu tava cansado de estar sempre retido, sempre inchado, sempre gordo. Eu quero que meu corpo fique igual ao meu bíceps. Meu bíceps é bem torreado, é bem durinho. É bem fofo, sabe? Bem gostoso. Eu queria que meu corpo todo fosse assim.
maciço, duro, denso. E pra isso eu só vou conseguir com muito esforço, muita dieta, muita dedicação. E o que são 3 meses? É quem fica o ano todo aqui zumbando. Você tira 3 meses do seu ano, cara, pra fazer uma dieta. Tira 3 meses da tua vida pra mudar tua vida, tua rotina, pra mudar teu corpo. Vocês já vão ver que vai ser um dos melhores 3 meses das suas vidas. Um abraço, galera. Segundo vídeo do projeto. E é isso aí. Um abraço, um beijo. Filho. Fazendo minha última refeição do dia. Foi frango, feijão, açafrão, arroz. 200 de arroz, 200 de frango, 40 de feijão, açafrão à vontade. E umas azeitoninhas picadas e isso aqui, esqueci o nome. Tipo uma batatinha amassada. Quase nada. E essa é a minha quinta refeição de frango e carboidrato bom do dia. Então tô comendo bem, tô comendo limpo. E só dá tempo, mano, porque só tem 4 dias de projeto e já evolui muito. Como dá tempo ao tempo e ver como é que eu me saio. Continue acompanhando, deixa o like, se inscreva no canal. Um beijo, tamo junto.